Pessoal, vem com boas notícias hoje. Não, hoje. Hoje, bem que vamos fazer uma coisa muito divertida. Que não é só ficar jogando e comprando caixas. O muito legal é que eu ganhei. Sabe o que eu ganhei? Eu ganhei toda. Mas toda a riqueza e todas as chaves. Claro que eu não vou gastar toda. Né? É o segredinho de eu ganhar tudo isso. Eu não comprei. Então, não comprei. Eu só consegui de um jeito que eu duvido vocês acertarem. Ou eu nunca vou falar. Porque isso é segredo da gente. Bom, mas hoje eu vim dizer pra vocês que hoje eu tenho muita sorte. Porque hoje eu consegui quase todos os personagens. Isso é muito legal porque a gente pode jogar com vários personagens usando teste. Bom, no vídeo passado eu usei o Jake. Agora eu tenho que usar a Cookie. A Cookie é uma. Eu vou usar com a Cookie mais alta. Porque ela é melhor. Porque ela é mais bonitinha assim. Então, vamos lá, né? E também eu comprei novas pranchas. Não, eu comprei novas pranchas por aí. Então até agora eu vou usar essa de globo. Eu vou usar Pixel Wings, que eu já vou falar pra vocês. E essa daqui que está aqui. Também está aqui. Muito bonito, galera. Olha só. Esse Rod Roach, ele não tem muita coisa, ele só tem isso que vem com fogo no vagão. Esse aqui é teleporter. Mas eu vou usar esse daqui, depois eu uso o resto, tá? Então, mas vamos que bora. Vamos lá. A vez que eu perder, eu não vou usar minhas chaves. Eu vou usar os outros personagens pra gente poder viver. Eu ganhei muitos personagens. Eu ganhei bastante. E isso é bem divertido, sério. Muito divertido. Olha só, mas isso aqui é muito diversão. Bastante diversão, sério. E vamos começar com essa palavra chamada Cookie, que é o nome das personagens aqui que eu tenho certeza. Já tinha pedido na hora. Bem. E agora eu vou usar outra. E eu acho que vocês devem estar muito animados para usar o do teleporte. Então eu vou usar dela. Então, vamos lá. Vamos lá, Flash, vamos correr! Pra quem não sabe, pra usar esses prêmios aqui é pra ficar clicando na tela duas vezes. Mas quando você acabar de acontecer isso, você apertar duas vezes, você tem que estar várias pra ir sim funcionar. Isso já aconteceu comigo outras vezes. Olha só que bonito, não deu a porta. É bem divertido, mas gente, não tem a porta nenhuma. Eu já. Eu tô falando de muito, sabe? Dinheirinho. Vamos ganhar esse dinheirinho. Dinheirinho. Vamos ganhar esse dinheirinho. Meu, a gente tem que ir vivo. É muito legal. Não! Eu tava no tempo pesado. Ai, meu, tô me sentindo com a gente. Gente, muito bem, pessoal. Vamos lá de fight. Esse do bot, né? Eu já joguei ele com o bot. Vou falar de bot, eu vou dar a vida. Então tem o fight e vamos lá. Sabe aquele menino que eu sou então? Mano, isso nunca aconteceu comigo. Graças a Jesus. Espero que isso não aconteça. Eu acho que não tem isso porque eu não sou americana. Acontece isso no Brasil. Ok, então. Ai! Nossa!
5, viu? Me matei sozinha, porque a bateria tá acabando. Vamos com a Yutani agora, gente. Eu prefiro essa skin, porque essa skin é bem... Eu vou mostrar todos que eu tenho, não é todos que eu tô usando. Não é todos que até pago, né? Porque eu não tenho todos ainda. Eu tenho alguns, mas eu não tenho muito, sabe? Eu tenho muito. Eu não tenho muito. Eu tenho um pouquinho. Super romance aqui. Pra fazer um pouco. Bom, gente, eu acho que agora a gente vai de Yutani. Então vamos lá. Deixa eu ver aqui. E ele começou a usar os personagens do passado. Bom, mas gente, eu só vou mostrar, não vou ficar fazendo meu recorde. Tá, gente? Bom, agora vamos para o outro. Esse primeiro traje aqui eu acho muito feio. E essa daqui também acho bastante feio. Esse punch, sabe? Steampunk é esse tipo de estilo, só que não, só não vou colocar no Steampunk, tá com o Steampunk. Eu achei que era Scream, entendeu? Tem Scream. Putz, que coloca, mudar as pranchas. No próximo vídeo eu falo com vocês aí, entendeu? Viu, gente? Agora vamos ver o Tag Bot. Tem o traje normal, tem o traje face e tem o traje só. O traje só é o mais fácil, se não me engano. Bom, gente, agora eu só vou mostrar o último, tá? Então eu vou mostrar o último. Depois eu mostro pra vocês. Eu tenho todas as pranchas. Eu tenho todas as pranchas. E eu tô falando sério. Eu tenho todas as coisas, mas não tenho todas as pessoas. Não tem mais pequeno que tem conta. Tipo, só falta algum. Só falta um personagem que é pau, que é R$10. E o outro que é. E o outro que são. Entre Pride, sabe? Depois eu vou mostrar pra vocês. Espera. É esse cara que eu tô falando, o Marco. O Marco, ele é 10,90, então significa que ele é pago, mas ele não tem pacote. Só faltar esse e esses três cards. Quando tiver o conferno, você tá equipado. Você tem. E nesse daqui, o Tagbot, o Ninja, eu vou deixar com essa. Essa aqui pra vocês, galera. Vamos lá, galerinha. Vamos lá. Aleatório, tá, gente? Tem uma mudança lá pra cá, mas se for, mas se eu fazer tudo isso, ele não vai ser como, não é nada possível.
pessoal. Ó, tô pegando minha taça. Agora eu vou dar taça. Vamos lá, taxinha. Vamos ver. Eu vou com a normal, né, gente? Pra mostrar pra vocês. Já vou mostrar o rosto das pessoas. Pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça para a parte 2, né, depois. Que eu vou trazer alguma coisa surpresa pra vocês. Então, até o próximo vídeo. E bye bye.